Olá, minhas amigas e meus amigos. Eu vou cantar o hino número 299, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, eis nós reunidos Para aprender teu querer, ó oh Senhor Conserva-nos, ó oh Deus, sempre unidos Pois dependemos de ti Criador, com reverência e fé te adoramos, Onipotente Deus Pai de amor. Dá-nos, Senhor, do teu conhecimento, para que assim te possamos honrar. Tua palavra dá entendimento. Em justiça nos faz caminhar, com reverência e fé te adoramos, Onipotente Deus Pai de Amor. Habita em ti o oh Deus Sabedoria, toda ciência glorioso Senhor. Tua eterna luz sempre nos guia na verdade, amor e temor. Com reverência e fé te adoramos, onipotente Deus, Pai de amor. Deus seja louvado. Amém.